Fala Tanquinho e Tanquinha, bom dia para você, boa tarde para mim. Aqui em Portugal já é meio-dia e 40 e eu estou em jejum. Eu estou em jejum porque eu acordei hoje sem fome, já cuidei de algumas tarefinhas que eu tinha para fazer, li um pouco e tal, e estava também me atualizando um pouquinho nas mais recentes pesquisas científicas. E hoje eu quero falar de uma delas para você, que saiu recentemente e causou o maior bafafá na comunidade científica, especialmente entre as pessoas que gostam do jejum intermitente. Então, o que acontece é que saiu no JAMA, que é um periódico bastante respeitado essa semana, um estudo que comparou dois grupos de pessoas, um grupo que fez jejum e outro grupo que não fez jejum. E nesse estudo descobriram que não teve nenhuma diferença significativa na perda de peso dos dois grupos. Tem mais detalhes do estudo, mas o resumo da ópera é esse. E é importante notar o seguinte: no caso desse estudo, as pessoas não tiveram a orientação de mudar o que elas comiam. Apenas um grupo comia a cada pouco tempo, como é tradicional da cultura ocidental, e outro grupo fazia um jejum de 16 por 8, pulava o café da manhã, comia as refeições entre o meio-dia e as 8 da noite. Então eles não tiveram diferença. Então quer dizer que o jejum não funciona para emagrecer? Exatamente. O jejum sozinho, sem você mudar a sua alimentação, não funciona para emagrecer. Esse é o ponto que a gente sempre reforça. E que a gente inclusive bate bastante nessa tecla no nosso treinamento de jejum intermitente. Que o jejum sozinho, ele pode trazer alguns benefícios de saúde, porém, se você não mudar o que você come, você não vai ter todos os resultados do jejum. Na verdade, o jejum, ele funciona como um potencializador para algo que já está funcionando, que é a sua mudança alimentar. A gente sempre fala, é mais importante o que você come do que quando você come. Tanto é que temos vários e vários, mais de uma centena de alunos que têm resultados incríveis mudando a alimentação sem nem mesmo fazer jejum. Muitos deles, depois de um tempo, querem experimentar o jejum ou percebem que estão com menos fome e topam fazer esse experimento, acrescentam isso e curtem ainda mais a vida. Mas, logo no começo, muitos têm resultados por meses a fio, inclusive, sem jamais fazer o jejum intermitente. Então, por que que a gente fala tanto de jejum? Porque ele pode potencializar os benefícios da alimentação correta, mas jamais vai corrigir uma alimentação errada. É só você imaginar o seguinte caso: que se você comer ovos, carne, peixe, legumes e frutas de baixo açúcar no café, almoço e jantar, comendo assim todas as refeições do dia, todos os dias e nunca jejuar, você vai ter resultados melhores do que quem faz duas refeições por dia só, almoço e jantar, mas come pizza, hambúrguer, batata frita e refrigerante. Então, você percebe que nesse exemplo, a gente consegue notar como uma alimentação, um padrão todo alimentar, é muito mais saudável no grupo da comida de verdade, pouco processada, baixa em carboidratos, do que no outro, mesmo que eles façam mais refeições por dia. Eu queria dar esse resumo porque esse estudo não é um estudo ruim, na minha opinião. Foi muito bem controlado, muito bem feito. E eu vou deixar aqui embaixo um link para você ler o estudo, se você quiser. Um link para o Twitter thread, né, do próprio autor do estudo. Ele comenta, ele explica mais ou menos como funcionou, tá em inglês, as duas coisas. E também um link para você saber mais sobre o jejum intermitente e por que que você pode fazer ele e potencializar ele com uma alimentação low carb cetogênica. E não apenas fazendo sozinho. Não é milagre, não é algum tipo de intervenção mágica que vai corrigir uma alimentação ruim. Porém, quando aplicado com inteligência, da maneira certa, ele pode aumentar seus benefícios de saúde de uma maneira que mais nada pode. Porque depois que você já mudou sua alimentação, o jejum pode levar seus resultados, inclusive de saúde, de longevidade, para o próximo nível. Não é só perda de peso, é saúde no geral, bem-estar. Maior oxidação de gordura, maior
sensibilidade à insulina, aumento do hormônio do crescimento, tem muitos benefícios que o jejum traz para você, inclusive de praticidade, né? Por exemplo, imagina se a gente não soubesse que pode fazer jejum. Hoje eu teria comido alguma coisa no café da manhã, teria que cozinhar alguma coisa, comer, mesmo sem fome, ia ter sido um grande desperdício da minha manhã que eu pude passar, no caso, estudando, lendo, aprendendo mais coisas para sempre trazer coisas novas para vocês aqui. Então, mais ou menos isso. Espero que esta mensagem te encontre bem, que você esteja bem, e depois me conta se você já mudou sua alimentação para uma alimentação low carb, saudável, com menos comida processada e mais comida de verdade, e se você faz jejum. Vou deixar a enquete aqui embaixo para saber mais sobre você e deixar os links também que eu comentei, tá certo? A gente vai se falando, um forte abraço do Sr. Tanquinho.